Então, acho que isso pesou muito para mim. Pô, que legal. E da onde vem essa vontade de tecnologia, cara? Quando que isso nasceu em você? Como é que isso foi aparecendo na sua vida? Mais uma vez, meu pai. Quando eu tinha 7, 8 anos, meu pai, ele foi atrás de um cara que ia no Paraguai e comprava coisa, comprava tecnologia na época, né? Então, esse cara, ele foi atrás dele, lá em Presidio do Rio, né, na minha cidade natal, onde ele falou que encomendou um computador com esse cara. E ele encomendou, né, era um Pentium 133, tá, que poderia dar o overclock dele até 1,66, né, no botãozinho de overclock mesmo, né, Esse ele aí era era o jumpiado MMX. Esse aí já era o MMX. na época. Não, ele, era antes do MMX. O MMX ele pegou 1,66, 200 MHz e foi evoluindo. Mas o meu não, era 133, eu lembro, não era um 486, era um Pentium 133, que dava overclock até 1,66. E com um botãozinho e tal. Aí esse cara foi lá no Paraguai, comprou e trouxe. E eu lembro onde é a casa desse cara em Presidio do Rio. Tudo bem que é uma cidade tão grande, né? Não é tão difícil lembrar, mas eu lembro exatamente de entrar. Tipo, ele morava numa casa lá e tinha uma varanda grande, um jardim quase, né? Vamos dizer assim, porta da garagem, um jardim. E lá nesse jardim tinha uma mesa onde ele montava esses computadores que ele trazia do Paraguai para apresentar para os clientes, né? Porque não era. Em grandes, o volume não era tão grande, era um outro, né? Era bem pouco. Então ele montou esse computador e ligou lá, né, no monitor CRT, no monitor, era colorido, ótimo, com um Windows 95, Mas era colorido o na época quê? não era um Era 3.3. colorido, com 8 cores, placa Hércules, ou era colorido já aquele que era 256 cores? 256. 256, né? 256. Eu cheguei a mexer em colorido, primeiro, monocromático e também o verde, colorido verde, né? É, Era o só. verde era de fósforo. Exatamente, É, eu cheguei a fósforo mexer ativo, nisso né? também. Mas eu, aí nessa época, era um 133, aí ele apresentou esse computador e meu pai falou para mim: falou assim, ó, eu quero que você ganhe dinheiro com isso. Isso eu tinha 7, 8 anos de idade. Aí, naquilo ali começou. E acabou que eu sempre tive muita facilidade em aprender, né, isso e muita, não sei, eu tinha muita curiosidade nisso. Era uma coisa muito nova. Na época, sei lá, poucas pessoas na minha cidade tinham computador. Acho que foi um dos únicos presentes que eu ganhei do meu pai de verdade. Ó, tá aqui, é seu, sabe? Toma isso aqui. Mas meu pai fez com um propósito, né? Ele fez com, ó, vou te dar isso aqui pra você ganhar dinheiro. Um Não é pra investimento, né? vagabundar. Um investimento na sua vida, né? Um Ele enxergou investimento, como exatamente. investimento. Inclusive, eu até culpo ele um pouco, porque se ele tivesse me dado uma bola, um violão, nascido em Goiás, estaria com uma dupla sertaneja, né? Um jogador de futebol, né? O melhor sucedido, vamos dizer Se assim. tivesse mandado você plantar tomate, quem sabe, né? E aí? Curtiu esse corte? Pois é. Tem muito mais lá no meu canal. Chega mais, se inscreve aqui ou vai dar mais uma olhadinha aí nos vídeos. É? Aquele ali, ó.